aproximadamente 50 quilômetros da comuna da Ibanga, município da Ganda, a povoação da Katanda desperta atenção pela sua realidade socioeconômica. Com cerca de 1.886 habitantes, esta área de Benguela tem terras férteis e um povo trabalhador, mas que carece de quase tudo. És feliz aqui? Sim. Vives com quem? Vives com quem? Moras com quem? A tua casa é onde? Ela. Ela é na montanha? Sim. E tu desces todos os dias sozinho da montanha? Alô? Naquela outra montanha? Aquela montanha. Ok. A tua casa está ali naquele meio. Vives com a tua mamã? Sim. Tá, moras com a tua mamãe e o teu papá? Sim. E o teu nome? É Zeloi. Zeloi? Sim. Ok. Zeloi está estudando aqui, claro? É segunda. Segunda? Sim. Ok. Estás a gostar da escola? Sim. Esta população vive da agricultura familiar e da apicultura, que geram receitas insuficientes para fazer face aos problemas sociais e econômicos provocados essencialmente pela seca. Residente numa pequena casa sem divisórias, cujo interior serve de cozinha, sala, quarto para o casal e filhos, Marta Nanco afirma que o dia a dia é vivido com sacrifício, mas a esperança nunca morre. Pô, a mamãe confecciona aqui essa comida? Sim. Ok. Todos vivem aqui só? Sim. Com o pai e a mãe? Não, o pai está na Ganda. Ah, ok. Sim, assim viemos para trabalhar. Ah, vieram para trabalhar. Sim. São todos os bebês da mamãe? Sim. Ok. É o que assim? Assim. Vai cozinhar tranca. Tranca? Ah, essa. Mancha. Ok. E lombi? Sim. Ok. Tá bom. Para dar nas crianças, né? Sim. Ok. Tá bem, então. Obrigada. Segundo Irineu Kwangaka, responsável pela Associação de Apicultores da Katanda, a população vive da produção local. Com 72 colmeias, adianta que em cada uma delas se pode recolher 12 litros de 3 em 3 meses. Os dividendos são repartidos por igual a todas as famílias. Em função da colheita, do jeito em que o apicultor acompanha, trata a sua colmeia, claro que dá muito bem para suprimir a vida na questão de saúde, levar as pessoas, as crianças à escola, supreme. À semelhança de Marta, encontram-se dezenas de famílias da localidade que lutam diariamente para conseguir o mínimo para sobreviver. Paulina, estás a estudar? Sim. Tens quantos anos? 14. Estás a estudar em que classe? Sexta classe? Sim. E o nome da tua escola? Não conheces? Sim. Ok. Paulina, você vives aqui há quanto tempo? Nasceste aqui, vives aqui, é isso? Sim. Gostas daqui? Sim. Ok, as tuas escolas gostas também? Sim, gosto. O que é que vocês precisam aqui? O que é que vocês querem ter mais aqui? Já tem escola, já tem ali a administração. O que é que precisam? O que é que vocês querem? Queremos carteira. Não tem carteira na escola? Não, não tem. Vocês sentam como? No chão? Não, na minha cadeira mesmo. Levam cadeira de casa? Sim. Ok. E os professores? Tem professores? Sim. Atualmente, a Ganda procura caminhar para o progresso, desenvolvimento econômico e social, com a reativação de algumas fazendas agrícolas, estação zootécnica,
floração de eucaliptos afeta os perímetros florestais da ex-companhia de celulose, requalificação urbana da cidade, entre outras ações executadas no quadro do Plano Integrado de Intervenção dos Municípios.